Ela, a natureza, está sempre disposta a mostrar-se novamente àqueles que não têm medo de expandir suas mentes. Galileu expressa aqui a ideia de que a natureza é um livro aberto, cheio de conhecimento e descobertas para aqueles que estão dispostos a explorá-lo. Esta frase ressalta a importância da curiosidade, da observação e da disposição para aprender como princípios fundamentais na busca do entendimento do mundo natural. Essas frases não apenas capturam a sabedoria e o espírito inquisitivo de Galileu Galilei, mas também continuam a inspirar pessoas ao redor do mundo, reforçando a importância da ciência, da razão e da busca incansável pela verdade.